Um pouquinho de família aqui, né? E você imaginou você, esposa de um lutador? Então, <laughs> imagina a Isa, Isa Dora, que é. eu conheço bem e te conheceu já lutador, né? É, e é aí, aí a família fala assim, peraí, é... mais ou menos a gente tá falando um pouquinho de automobilismo antes, né? O cara larga lá na corrida, qualquer categoria, fala assim, olha, eu sei que pode bater e pode se machucar, mas você tá torcendo, lógico, sempre pelo melhor. Mas é, esse equilíbrio até entre a família, depois a gente vai entrar no, no assunto da marca Cigano, que é uma coisa que eu queria que você explicasse, né? Porque é uma carreira que é, o funil é muito muito apertado, né? Quantos e quantos não treinam e quantos chegam no teu nível de disputar profissionalmente, a família apoiar e ser campeão mundial? É, é o objetivo de todos, obviamente, quando começam ali, no, se dedicam ao esporte, é chegar a ser campeão do mundo. Opa! É, <laughs> é, é chegar a ser campeão... É, chegar a ser campeão do mundo, mas é. Vamos dizer, obviamente que poucos conseguem. É, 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 é por isso que, na verdade, tem um valor tão grande em você ser campeão do mundo. Sim. Né? Não você são todos. Que você acha que vão teve algum lá. diferencial, algum apoio extra ou algum, algum mindset diferente que te, te, te proporcionou estar nesse lugar? Ah, olha, eu acredito que eu fui preparado para ser quem eu sou, entendeu? Eu nasci, nasci para isso sem saber. É, a, a carreira Com me encontrou. quantos anos você percebeu que era isso que você ah, queria depois da minha primeira em dois, é, em, eu tinha 22 anos depois da minha primeira luta de MMA que já foi profissional uhum. e aí eu caiu a ficha é isso que eu quero fazer para minha vida mas eu digo que eu fui preparado porque desde de, de quando eu era menina eu sou de uma família muito pobre minha minha como a realidade da maioria dos, dos brasileiros né? não tem nada de, de novo nisso todo mundo sabe que a gente Vem de, são atletas guerreiros é, né vem de uma história difícil de vida e tudo mais minha mãe era faxineira meu pai mecânico industrial é, se separaram quando eu tinha oito anos de idade a gente foi para longe minha mãe cuidava de nós três sozinho eu era o mais velho da minha mãe e tinha uma menina e mais uma menina Juliana e Marcelo <laughs> e, e ela cuidava da gente sozinha então é, e nunca deixou uma coisa que ela sempre que eu admiro muito hoje eu vejo o valor sem sombra de dúvida. Do... Dona Maria é a mulher mais guerreira que eu conheci, que eu tenho notícias de existir nesse mundo, Legal, <laughs> porque o que, que essa bacana. mulher enfrentou. Um dia eu ainda falei vou escrever um livro sobre ela, porque é uma coisa é uma coisa incrível. Então eu digo que eu aprendi ah, isso porque é, você você quando você tem uma situação de vida complicada, tudo mais e eu tinha que trabalhar. Eu desde os meus 10 anos de idade eu vendia picolé já. Entendeu? Meu primeiro emprego registrado com carteira assinada foi aos 14 anos entregando jornal, entendeu? Depois fui trabalhar de servente pedreiro numa das muitas madeireiras que tem lá em Caçador, Santa Catarina, e também de carteira assinada, tudo mais. Então eu sempre fui, eu sempre quis ajudar. Nós sempre tivemos essa consciência lá dentro de casa de poder ajudar minha mãe a poder cuidar da gente, que não era uma coisa uma coisa fácil. E isso vezes a gente ter vários conflitos. Até mesmo ela não deixava a gente faltar na escola também. Eu trabalhava durante o dia, eu tinha que ir de noite para a escola não podia faltar eu chegava até atrasado que é, e, e era pé eu ia a pé era um pouco longe chegava atrasado mas não não faltava e aí você é, tipo eu lembro de uma situação que eu vou mais ou menos para explicar tipo eu, eu trabalhava eu esse evento preteiro no sol e tudo mais então e eu tenho uma facilidade de, de já estava treinando de, de bronzear, ali né? é, <laughs> sempre forte por causa é. disso e, e ficar bem bronzeado tudo mais por causa do sol né e tudo, <laughs> e tudo mais é, que uma vez eu, eu fui para Tipo, eu, eu, eu cheguei em casa, tinha uma, tinha uma calça velha que eu tinha, que a minha mãe tinha ganhado, branca. E eu não tinha roupa para ir, a minha roupa tava molhada que eu usava, eu tinha pouca roupa. A minha roupa tava molhada que eu, que eu usava, minha mãe tinha lavado. Eu peguei essa calça que ela não usava mesmo e cortei as pernas para poder caber bem e fiz um short, fiz uma bermuda e fui pra escola, uma bermuda branca. Eu, eu era bem bronzeado e coisa. <laughs> e aí o negócio do bullying mas que a gente a minha professora minha professora naquela época me chamou de craquento nossa é craquento sabe, não sei se você eu já ouviu a expressão é sujo é, é, é. craquento seria um sujo é, porque eu tava uma bermuda branca meio que destacou deu evidência ao, ao meu bronzeado Eu tava negão ali aí Todo mundo, eu fiquei meio é, chateado, meio assim, né? Não entendi bem o comentário e a galera começou a dar risada. Foi meio preconceituosa, né? Meio não, Bastante. bullying total, é. né? É. Bullying é. Total. A professora ainda é professora, bullying total. E aí, a os, a, o, e os alunos, os colegas, tudo mais, adolescentes, crianças, né, adolescentes, Começaram a dar risada, muita risada. E são, são traumas pequenininhos que vão ficando. Então, o que, que eu aprendi principal na minha vida? Esse é um, tiveram vários. É, o que, que eu aprendi na minha vida, é, em geral? Ah, e eu acho que isso, sabe, é uma coisa. O psicólogo até fala, é ruim, mas eu acho bom. Porque me, me trouxe até onde eu tô. Dá força. Ignorar. Ignorar as, as coisas ruins. Eu sempre falo, se você não consegue lutar contra alguma coisa, ignora ela e segue. Você não pode parar. É. Se, se, e era o que eu fazia. Eu dava um jeito de me achar outro caminho e seguir em frente, entendeu? Parava de escutar aquilo e ir embora. Muito legal, muito legal, bacana.